É isso aí, pessoal. Estamos aqui em Paulo Afonso, em uma das avenidas principais desta cidade. Vou mostrar aqui para vocês. Então, pessoal, nós estamos aqui na cidade de Paulo Afonso, aqui no norte da Bahia. É a cidade ribeirinha de Paulo Afonso. Vocês estão vendo aí, ó. Aqui é uma das avenidas principais. E Paulo Afonso, pessoal, que fica no norte do estado da Bahia, no Vale do São Francisco. Terra da Energia, Terra de Maria Bonita. Paulo Afonso, que possui na faixa de 119 mil habitantes, 67 anos, já pertenceu à Nova Glória. Seus pontos turísticos são Serra do Embuzeiro, Museu da Casa de Maria Bonita, Cachoeira de Paulo Afonso, tem o Cânion também, né? O Cânion do São Francisco, que é o Monumento Natural do Velho Chico, a Ponte Dom Pedro II. A ponte Avenida Velho Chico, que liga Bahia e Alagoas, pela BR. E lembrando, pessoal, que a ponte Dom Pedro II é a ponte metálica, né? A ponte metálica dessa cidade, que passa a BR-423, emenda com a BR-110, né? Que liga Bahia e Alagoas. Ou seja, Delmiro, Paulo Afonso e Delmiro Gouveia. Cidades mais próximas, né? São Nova Glória, Bahia, Santa Brígida, Delmiro Gouveia, Água Branca, Alagoas, Jatobá, Alagoas, Tacaratu, Alagoas, Petrolândia, Pernambuco, Canindé de São Francisco, Sergipe. É isso mesmo, viu? Dizer que a cidade de Paulo Afonso são três pontos ali, o Magazine Luiza, vocês estão vendo. São três pontos, pessoal, que liga esta cidade, que é a ponte Dom Pedro II, que é a ponte metálica. Tem a ponte Avenida Velho Chico, né? Paulo Afonso, antigamente, pessoal, o nome completo dele era Paulo Viveiro Afonso. Aí, com o seu sobrenome, só Paulo Afonso. Sabe que já pertenceu à Nova Glória. Nós só estamos, pessoal, mostrando algumas coisas aqui, né? Não tem como mostrar tudo. Nós já demos um passeio aí na cidade. Aí é atendimento ao turista, né? Centro de cultura. E estamos aqui caminhando na cidade. Tem a ponte, pessoal, também, né? A ponte da Avenida Boa Viagem. São três pontos, né? Ponte do Velho Chico, ponte metálica e a ponte da Avenida Boa Viagem, né? Então, é isso aí. Nós vamos pegar o carro agora ali, a nós ir na cidade de Santa Brígida. Ou seja, na cidade de Nova Glória, né? Santa Brígida é depois. Vamos na cidade de Nova Glória. Você vê aí o colégio, Monte Som. É um colégio aí, ó, particular. Paulo Afonso, que tem seu complexo de usinas, né? Assim, de barragens, P1, PA, P2, P3, P4. E também, que tem ali em Nova Glória, também tem a barragem Luiz Gonzaga, né? Hidrelétrica Luiz Gonzaga. É uma barragem que é um pouco distante daqui, não tão longe, mas um pouco perto. Então é isso. Curta nosso canal, compartilhe e se inscreva na Estrada da Vida. Rogério Silva, Minha Terra. Tá bom, pessoal? Valeu a todos. Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Olá, pessoal do nosso canal, Rogério Silva, Minha Terra. Estamos aqui, ó, na Praça de Eventos. Isso mesmo aqui, ó, na Praça de Eventos de Paulo Afonso, Terra da Energia, Terra de Maria Bonita aí, uma quadra aí, mais uma quadra, outra quadra aqui, a cidade está completando um ano, 67 anos, 67, aí, para vocês aí do nosso canal, curta, compartilhe e se inscreva. Estamos aqui no Vale do São Francisco, na cidade Ilha,
na terra da energia, na terra de Maria Bonita, cidade com mais de 119 mil habitantes. E aqui, pessoal, ali é o centro do turismo, né? Ali, ó. Aqui, vocês estão vendo as crianças brincando ali, ó. Olha ali, ó. Outra quadra ali. Ser criança é bom demais, né? Aí, ó. Praça de eventos aqui de Paulo Afonso, cidade que faz limite com Alagoas e também com Pernambuco, Jatobá, Alagoas, Davi Gouveia, Sergipe, candidato de São Francisco. Estamos dando uma passeada por aqui, fazendo um 360 graus aqui, ó, para vocês. Ali a praça de eventos. É isso aí, pessoal. Só para deixar você mais informado, né? Cidades vizinhas aqui eu já falei, algumas. Tem outras aí, como Petrolândia, Tacaratu, Água Branca, né? Santa Brígida, aqui também na Bahia, e outras cidades mais aqui. Mas essas são as mais próximas, tá bom? Aqui, pessoal, nós estamos no bairro centro da cidade. Esse carro aí, pessoal, é o que vai para Nova Glória, né? Paulo Afonso já pertenceu àquela cidade. E hoje Paulo Afonso está com mais de 100 mil habitantes, 119. E Nova Glória não chega a 20 mil habitantes. Então é isso. Curta, compartilhe e se inscreva. Rogério Silva, Minha Terra. Aí, pessoal, esses carros aí aqui vai para Delmira, Alagoas aí, ó. Aqui é que vai para Alagoas, alguns aí, né?